Olá pessoal, seja muito bem-vindo aqui ao Universo da Costura. Hoje vamos falar sobre um assunto bem legal. É um assunto que quando a máquina de costura industrial, o motor, ele começa a fazer barulho. Isso mesmo. Se o motor de sua máquina de costura está fazendo barulho, então assiste esse vídeo que eu vou dar aqui algumas dicas, o que pode estar acontecendo com ele. E, é claro, o que você precisa fazer para poder consertá-lo. Então, se ele está fazendo um zumbido e você não sabe o que fazer, então assiste esse vídeo até o final. Tenho certeza que você vai gostar. Mas, para quem caiu neste vídeo e não me conhece, eu me chamo Rodrigo Godoy, eu trabalho na área de manutenção de máquina de costura já faz 11 anos e sou o criador do treinamento do Universo da Costura. Caso você, costureira, deseje aprender da manutenção na sua própria máquina de costura, ou você quer se tornar um mecânico, um profissional na área, começar do zero para o profissional, também o nosso treinamento é para você. É só você clicar no primeiro link da descrição que você vai ser direcionado para o nosso site. E também, pessoal, não se esqueça, nós temos o nosso curso gratuito para vocês que querem assim ter uma noção de mecânica, noção de manutenção, para vocês até mesmo já ir perdendo o medo. Então também o link está aqui na descrição do vídeo. E é claro, não se esqueça, se inscreva no canal, dá uma força para nós, que vocês ajudam bastante o Universo da Costura. Então vamos lá, sem mais delongas, bora para o vídeo. Muito bem, pessoal, um dos problemas que é muito comum de a máquina de costura começar a fazer barulho é uma pecinha que fica lá dentro. E por causa dessa pecinha, com a velocidade que o motor ele percorre, automaticamente o barulho também aumenta. Então pensa assim, um motor de máquina de costura, ele gira em torno, depende do motor industrial, 5.000 RPM por minuto. Então imagina, cada minuto ele fazer 5.000 voltas, 5.000 voltas, cada minuto. Então isso mostra que é algo muito rápido. Então lá dentro, para poder fazer isso girar, existe duas pecinhas. Isso mesmo, as duas pecinhas são idênticas, iguais, mas elas são duas. É o rolamento. Essa pecinha aqui, ó, é um rolamento. Então imagine, esse rolamento, o eixo ele entra aqui dentro. Fica um eixo aqui e do outro lado fica também um eixo. Que o que acontece? Ele faz girar, ó, ele gira essa parte de dentro, para quem não conhece. Tá vendo aqui, ó? Ele gira. Então, o que acontece, pessoal? Isso aqui ele fica girando constantemente. Sempre que o motor tá... Você às vezes não tá nem apertando o botão lá, o pedal, quer dizer, mas ele tá girando também, porque você ouve o barulho do motor, não ouve? Então, ele tá girando. Então chega uma hora, pessoal, que esses rolamentos, eles não são eternos, ou seja, eles não foram feitos para durar para sempre. Ele tem um grande tempo de duração? Sim, ele tem um grande tempo de duração. No entanto, ele não é feito, ele é feito para sempre. Então o que acontece? Dentro desta parte aqui, dessa parte de plástico, existe várias esferas, umas esferinhas, esferas literalmente. E por causa dessas esferas, às vezes pode ocasionar, e dentro dele também tem uma lubrificação. Então antes que vocês perguntem, pessoal, não é possível você lubrificar este tipo de rolamento. Por quê? Você até pode tentar, você pode tirar essa parte de borracha daqui, você vai ver as esferas, vai poder limpar ela, vai poder colocar graxa, mas não vai ficar o mesmo, tá? Então é só realmente trocar ela. Então, pessoal, vocês vão precisar fazer isso às vezes, porque lá dentro chega uma hora que tem uma graxa lá dentro, né? E por causa daquela graxa lá dentro, daquela lubrificação, chega uma hora que com o tempo ela acaba não mais adiantando e você precisa sim efetuar a troca. Então, o que acontece? No momento que ele começa a dar problema, por causa da rotação que é muito alto, você começa a ouvir aqueles barulhos chatos, aquele barulho muito forte mesmo. Às vezes é um zumbido, às vezes é um barulho mais forte. Então, automaticamente, pode ser essa pecinha aqui. Apesar que às vezes não parece, às vezes você vai pegar ele com a mão, você vai pegar aqui, você vai tirar lá do seu motor, vai pegar na mão e vai girar, você não vai sentir tanto barulho. Mas você vai sentir que aqui, ó, dentro, você vai colocar o seu dedo aqui dentro e vai girar, você vai sentir que vai ter coisas, parece meio que areia pegando nele. Como se fosse areia, aí você vai girar, vai sentir isso.
e por causa disso está ocasionando o barulho de sua máquina de costura. Então, qual que é a solução? A solução é simplesmente você trocar esse rolamento. Rodrigo, como que eu troco este rolamento? Pessoal, neste caso, você vai ter que desmontar literalmente o motor todo. Aqui no canal eu já mostrei como vocês fazem para retirar a cortiça do motor, um motor industrial. Mas automaticamente, pessoal, quando você tira aquela cortiça, ainda você tem que tirar mais peças para poder ter acesso a esse rolamento. Então, para quem não tem conhecimento, para quem não sabe absolutamente nada, eu não indico vocês fazerem isso, porque vocês podem danificar o motor mais ainda. Aí, realmente é melhor vocês levarem para um profissional. Ou só se vocês tiverem um conhecimento, se vocês fizeram algum treinamento, aí realmente aí vale a pena vocês fazerem isso, tá bom? Então, o que vocês vão fazer? Vocês podem retirar lá o rolamento e pela numeração que tem nele, aqui dentro, ó, deixa eu mostrar para vocês, não sei se vai dar para vocês enxergarem, exatamente nessa parte plástica não, essa parte de borracha. Lembrando que o seu motor às vezes não precisa ser esse tipo de vedação, pode ser uma vedação metálica também, tá? Ele vai estar uma numeração, por exemplo, este daqui é 6204 C3. Esse C3 significa que a folga dele, entre eles aqui tem uma folga, que é a folga C3. Tem uns que não é C3, não tem folga, mas é bom você comprar esse C3 aqui, tá? É uma folga assim que você nem consegue perceber, mas ela existe. Então, no seu motor provavelmente vai ser esse 6204. É só você ir lá, comprar um 6204, que ele vai ter as mesmas medidas aqui e mesmas medidas aqui, tá? Aí pronto, resolveu o seu problema. Então, caso você queira aprender a trocar esses rolamentos, eu ensino no meu treinamento, mas lembrando que é escada, né? É degrau. Vou ensinando passo por passo para poder chegar neste ponto e desmontar tudo. Porque é muito complicado vocês começarem, não, já vou fazer isso. Aí vai acabar fazendo besteira, vai acabar estragando ele, aí acaba dando um prejuízo maior. Tá bom, pessoal? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo, como resolver este problema. Então, você trocar este rolamento, que provavelmente pode estar resolvido, tá bom? Mas lembre-se, pessoal, faz um teste. No momento que você chegar neste rolamento, verifique, coloque a mão nele, verifique se você vai sentir umas travinhas. Se você sentir que ele está muito difícil de percorrer, automaticamente é este problema. Então, até mais e um forte abraço.